Jelana, Madhya,
Quantos shilling white in day? Quatro aí, mas só que eu não tenho quanto dólar. Ah, ok. Pero aí, Tena, esse molhado de ontem, como de biwa. O amante da rede de lana, o jamina, o negana, como a pera de paiane, o jamina, o tela. Como a da rede de lana, a vezena, e a bozo.
يا الله الله عمر رسول الله.